E aí, galera do Paraíso Games, beleza? Tudo tranks? Galera, é o seguinte, a gente tem um PlayStation 3 aqui na coleçãozinha, que era do Juninho, né? Que hoje eu tenho 4 e já tá quase migrando pro 5. E como ele já perdeu o suporte, né? E como a gente já não joga ele mais e ele tá ali guardado, a gente decidiu destravar ele e colocar alguns joguinhos nele aí para quando tiver uma próxima jogatina, a gente inclui ele aí na sem ter grandes gastos aí, né, com videogame. Ele vai ficar guardadinho, né? E aí quando a gente tiver uma jogatina aí ou qualquer outra coisa do tipo, a gente tira ele da caixa aí para poder brincar. A gente fez o desbloqueio pelo REM, fez em casa mesmo, né? Não teve custo nenhum. E eu baixei jogos até encher o HD, né? Agora já não tem espaço mais. Inclusive, eu ainda tenho alguns jogos para fazer download e alguns que já fizeram download e tá para instalar, mas não tem espaço. Eu vou mostrar aqui, ó. Nessa pasta aqui é onde ficam os jogos que eu baixei, né? E ainda tá na fila para instalar. Então ele já tá no HD, né? Então assim que eu retirar algum jogo que já tá instalado, aí eu posso instalar qualquer um desses aqui, ó. Que é o Resident Evil, né? O 5, 6, o 4, Super Street Fighter, né? Que é um clássico, Tekken, né? E The Last of Us também tá tudo na lista aí. Só que não tem espaço, né, no HD para instalar. E já tem uns também aqui, ó, na lista de para fazer download. Só que também não tem espaço para baixar, então vai ficar aguardando até para a próxima fase, né? Que é o Virtua Fighter 5. Esse aqui, eu não vou ficar falando repetindo muito o nome do jogo. Não sei se você lembra, tem um meme aí de um cara que vai mostrando jogos do PS3 ou PS4. E ele começa a falar um monte de enrolado. Então vai ser mais ou menos assim que eu iria falar. Então eu não vou repetir esse meme, né? Não vou dar esse prazer de vocês soltar esse meme pela aí na internet. Mas vamos lá. Aí tá com o REM, né? Então vou mostrar os joguinhos que eu consegui colocar. O HD. Ele é um HD de 500 GB. Vou começar do início ali, ó. Então não vou sair repetindo jogos. Vou só mostrar mesmo, né? Deve ter aproximadamente aí entre 40 e 50. Entre 40 e 60 jogos, mais ou menos. Alguns jogos não tem a telinha de fundo, né, quando você coloca aqui, porque precisa fazer a atualização deles. Então eu baixei, mas eu não consegui jogar todos ainda, nem entrar em todos os jogos para poder fazer as atualizações necessárias. Mas eu testei a maioria, fiz um teste em algum outro aí, tá rodando. O que deu para fazer a atualização eu já fiz. Como eu disse, eu não vou ficar repetindo o nome dos jogos, porque se eu ficar repetindo aqui. Se eu ficar repetindo, vai dar ruim, né? Claro que tem alguns clássicos, né? Alguns outros diferentes, que eu baixei por curiosidade mesmo, igual esse Monopoly, ainda não. Baixei por curiosidade, ainda não tive tempo de olhar. Esse Mega Man 10 aqui também baixei por curiosidade, achando que ia ser ver se tinha alguma coisa diferente. Mas os gráficos dele é idêntico aos gráficos de 1987, 86 do Nintendinho, né? Do glamuroso NES. Esse jogo anterior aí, o Juju, eu baixei ele pensando que era o Toque. Mas é um jogo de aventura, plataforma, é bem legalzinho também. Esse aqui, ó.
Esse After Banner aqui, eu achei também que seria, como eu já tinha baixado outros jogos aí, eu achei que também que seria mais um emulador, né? Da época da Sega ali. Mas esse não é emulador, não. Esse é realmente é um jogo para as plataformas da época. Não sei se saiu para outras, tipo Xbox, né? Ou até PC. Mas tá aí na plataforma aí da Sony, né? Do PlayStation. Um joguinho legal para quem conhece a franquia Afterburner. Esse jogo anterior aí, o Grid, eu joguei ele no PC, é um joguinho muito bom, de carrinho, é de simulação. E o Golden Axe aqui, eu baixei ele também por curiosidade. Mas nada passa que um emulador, então é um Golden Axe aí da época dos arcade aí, do Mega Drive aí, do 16-bit, da era de ouro aí, da luta entre a Sega e a Nintendo. Esse Frozen aqui, eu achei que era o Frozen da Disney, né? Mas não é. Esse aqui é um outro tipo de jogo. Eu ainda não entendi ele direito. Só coloquei ali. Já tirei que era pra minha filha brincar um pouquinho, né? Pensando que era Frozen. Mas depois eu vou baixar. Acho que eu vou. Não sei se vai compensar manter esse jogo aqui na playlist. Ou se eu vou baixar realmente o Frozen, né? Da Disney. E se tem também o Frozen da Disney pro PS3? Outer Beast também é um game aí que eu baixei pra ter certeza. E é um game de emulação também. É o Outer Beast aí dos anos 80, né? Mega Drive Arcade. Aí esse game aqui lembra do. Nosso amigo do grupo aí, o Ebert. Ele que gosta de Diablo 3 aí, ó. Eu lembro que na época quando Diablo 3 estava no auge aí, eu não lembro se era o 2, se era o 3 mesmo. Mas quem aí é um fã do Diablo aí é o Ebert. Castle of Illusion. Esse game aí, cheguei até jogar no celular quando saiu essa versão mais nova. É uma versão remaster. Ficou boa pra caramba. O Castle of Illusion mesmo, quando saiu pro Mega Drive, pro Master System, um jogaço. A qualidade dele na época era tipo assim, dificilmente eles faziam jogos com qualidade tão boa comparando com os desenhos. Então esse ficou excelente. Tanto a primeira versão como essa que saiu depois aí pros videogames aí da nova geração, né? Ah, detalhe, ele tá como trial aqui, mas ele tá completo, tem a licença. Então depois você ativa o REM, ele já vem com a licença, você entra no jogo, você pode jogar aí normal. E aí terminando a lista aí, Limbo, tá na mesma classificação que eu disse, tem a licença dele. Assim quando você entra no jogo, você pode jogar ele normal. E Streets of Rage. Também tive curiosidade para saber se era um remaster ou se era uma ROM específica. E é uma ROM mesmo, tá? Não é um jogo tipo remaster. Esse foi o primeiro jogo. Vou baixar o som aqui, senão não consigo falar. O Sonic 4 Episódio 1, ele foi o primeiro jogo que eu baixei, tanto é que ele tá bem lá no final da lista. Ele foi o primeiro que eu baixei para saber se a plataforma que eu estava usando, o PlayStation, para poder fazer os downloads ia funcionar. Porque eu e o Juninho, né, a gente ficou um domingo inteiro aqui pelejando para saber qual que é a plataforma que ia ser boa. A gente pegava alguma plataforma e não dava certo. A gente atualizava o reino, a gente pegava algumas lojas aí, né, específicas que tem. Não funcionava, até que a gente chegou em uma que funcionou bem.
E aí esse jogo aqui do Sonic, né, era o mais leve que tinha, né, o mais levinho, pra gente poder fazer o download, testar e ver como que ia funcionar. Funcionou legal. Foi daí, a partir daí que a gente começou a trabalhar em cima para poder fazer essa playlist aqui. Só não consigo colocar mais jogos porque não tem espaço, realmente no HD. Galera, nós vamos ficando por aqui então. Valeu. Até a próxima jogatina aí. Vamos colocar o PlayStation para fritar aí também, o 3. Valeu!